Tá ligado quando você já espera positivamente uma coisa, só que daí quando essa coisa acontece, ela é melhor do que você tava esperando? É tão bom quando isso acontece, né, caralho? É tão legal. Então, é mais ou menos essa pegada que vai ser o vídeo de hoje. Eu vou mostrar 5 visuais de filmes de super-heróis que ficaram melhores do que os originais dos quadrinhos. E pra começarmos, eu não poderia falar de outro personagem a não ser o Coringa do Heath Ledger, do filme Batman Cavaleiro das Trevas. Sério, mano, o visual dele é simples, mas é tão bem feito que ficou muito melhor do que dos quadrinhos. Ficou muito mais apavorante. Esse Coringa, você tem medo só de olhar pra ele. É claro que a atuação do Heath Ledger também ajuda muito, mas a maquiagem, cara, ficou demais. Ficou, tipo, tudo borrado. Não ficou aquela coisa certinha dos quadrinhos, que parece que o cara foi lá, se maquiou de palhaço mesmo, fez a maquiagem. Ficou tão amedrontador, cara, que ficou demais. Ficou muito Coringa. Outro visual que eu gostei bastante em um filme de super-herói foi do Superman no filme O Homem de Aço. Cara, eu curti tanto esse uniforme porque ele não parece uma fantasia de super-herói. Ele parece um uniforme de verdade, sabe? Parece que vem de Krypton mesmo, ficou muito bonito. E por mais que eu goste de coisas clássicas, eu adoro o uniforme clássico do Superman. Mas esse uniforme que o Zack Snyder fez pro filme dele caiu como uma luva, sabe? Ficou perfeito, encaixou demais. As cores, as texturas do uniforme ficou incrível, cara. E o melhor, não tem a cuequinha por cima da calça, né? O visual do Visão me surpreendeu muito positivamente. É sério, cara, quando eu fiquei sabendo que ele ia aparecer em A Era de Ultron, eu fiquei com medo. Falei, rapaz, como que eles vão fazer o visual desse cara? Eu tava com medo de ou ficar parecendo, tipo, muito robozão, porque ele não é um robô, ele é um citonzoide, ele parece um humano. Ou dele ficar parecendo, tipo, uma coisa cômica, sabe? Eu fiquei com medo disso. Mas aí a primeira vez que apareceu só os olhos dele no trailer de Era de Ultron, cara, eu falei, rapaz, esse negócio vai ficar muito bom, hein? E aí começou a lançar as artes dele, cara, e tava fantástico, realmente ficou incrível o visual do Visão. Porque assim, é igual o que eu disse do Superman, sabe? O visual dele nos quadrinhos é muito cômico, tem muito cara de fantasia. E no filme não, no filme eles conseguiram deixar uma coisa que parece ser de verdade. Eu realmente gostei muito do visual do Visão. Lembrando rapidão que esse aqui é o 9º episódio de vídeo todos os dias no mês de novembro. É isso aí, cara, e pra você não perder nenhum vídeo, é só se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e dar like em todos os vídeos que você assistir. É sério, se você não dá like, o YouTube entende que você não gosta dos vídeos e aí para de recomendar. Então é só fazer esses 3 passos e já era. O visual do Groot no filme dos Guardiões da Galáxia dá de 10 mil vezes a zero do que nos quadrinhos. Porque nos quadrinhos ele parece um monstro, parece que ele foi feito pra dar medo, sabe? Parece uma árvore largona, toda deformada, assim. E eles fizeram uma coisa tão incrível no filme, cara, que dá vontade de você ter em casa. Fala a verdade, dá vontade de você ter um Groot aí na sua casa? Ficou sensacional, cara. O visual do Groot ficou sensacional. O Homem de Ferro é outro visual que ficou muito, mas muito melhor do que nos quadrinhos. Nos quadrinhos a cara dele é, sei lá, é esquisita, é estranha. Nos quadrinhos parece que ele é feito de ferro só na parte do peitoral, na parte das mãos e dos pés. A parte do braço e da coxa, assim, parece que é um tecido dourado. O formato do rosto, o jeito que eles fizeram, tipo, parece de ferro de verdade. As cores também eu achei que ficou legal, por mais que ficou, tipo, mais escura do que nos quadrinhos, eu achei que caiu muito bem. E é isso, galera! Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. Te vejo no próximo vídeo, hein? Um forte abraço e até mais!